Marisa é mãe de 3 filhos. A caçulinha é a Nayara. Nasceu prematura no mês passado e só agora consegue ser amamentada pela mãe. Nas últimas semanas, a alimentação da bebezinha foi garantida em boa parte pelo banco de leite do materno infantil. Já tem 3 dias que eu tô com ela, agora no Canguru, na enfermaria, ela já desenvolveu bastante, tá ganhando peso cada dia, né? A dona de casa conta que os outros filhos foram amamentados até os 2 anos de idade. E por isso ela sabe da importância do leite materno para mãe e filho. Ter calma insistindo, né? E ter paciência, coisa mais boa, né? Alimentar, né? Vale a pena? Vale a pena, é bom demais. Um estudo nacional mostra que o aleitamento materno exclusivo para bebês de até 4 meses de idade subiu de 4% para 60% desde 1986. Já em relação aos bebês de até 6 meses de idade, essa taxa subiu de 2,9% para 45,7% no mesmo período. Um grande benefício tanto para os bebês quanto para as mamães. São benefícios, assim, muitas vezes, que são imensuráveis, né? Porque o índice de doenças, tanto agudas quanto crônicas, para bebês que amamentam é bem menor em comparação com aqueles que não amamentam. O médico explica que o ideal é a criança ter acesso ao leite materno até os 2 anos de idade. Mas é claro que tudo depende da realidade e da rotina de cada família. É muito importante que seja, que tenha um esforço da família para que isso continue. Mas se não for possível, tem a possibilidade de ordenhar o leite. Se não for possível, aí a introdução de fórmulas infantis. A Débora amamenta o filho há 1 ano. Olha só se tem preço essa carinha de satisfação do bebê nesse momento sublime. Com a palavra, a mãe. É muito importante para o meu filho, principalmente para o crescimento. Ele é uma criança muito saudável. E também é um afeto, né, entre a mãe e o filho. É uma união muito linda. E é isso.